estamos de volta para as nossas atividades. Vamos lá, Maternal 2? Hoje, vocês farão atividade no livro Histórias em Cena, o livro do nosso mascote cor-de-rosa. E na atividade de hoje, você vai fazer sobre a história da Chapeuzinho Vermelho. Qual será essa atividade? O que é que tem a ver a história da Chapeuzinho com a atividade de hoje? Antes, eu vou mostrar para vocês algumas expressões. Muito bem, Maternal 2. Aqui você tem duas crianças. Qual é a expressão que essas crianças estão fazendo? O que é que está sendo representado com o rostinho dela? O que é que elas estão sentindo? Olha só, elas estão zangadas, né? Então, elas estão fazendo, ó, com o seu rostinho, a expressão de zangada. E esse menininho? Qual é a expressão que ele está fazendo? O que é que ele está sentindo? Esse menininho, ele está assustado. Olha a expressão do rostinho dele. Rostinho de assustado. Vamos mais um? Olha esse garotinho. E esse garoto? Como que ele está se sentindo? Qual é a expressão do rostinho dele? Esse menino, ele está feliz. Olha o sorriso dele. Olha o rostinho de alegre. Vamos mais um? E essa menininha? Como ela está se sentindo? Por que que ela está com esse rostinho? Olha o olhinho, a boquinha dela. Qual a expressão que ela está fazendo? Esta menininha, quem disse que ela está triste? Acertou. Olha o olhar da menininha, olhar de tristeza. Olha a boquinha dela, o formato do rostinho, muito triste. Será por que que ela está triste, Maternal 2? E esse menininho, como ele está? Ele está, olha o rostinho, boquinha aberta, lágrima descendo dos olhos. Ele está com a expressão de choro. E a expressão de choro, ela nos diz que nós estamos nos sentindo ou triste, ou com dor, ou assustado, está com medo, levou, né? Tá acontecendo alguma coisa com ele que tá fazendo ele chorar, né? Ou uma dor, ou uma tristeza muito forte, ou um medo. Então tá causando o choro. Olha a expressão de choro. Agora, Maternal 2, vamos lá para o nosso livro. Muito bem, agora que você já viu algumas expressões, qual a expressão que aquelas crianças estavam fazendo? Quando é que você sente medo? Em que situação você fica feliz? Em que momento você se sente assustado? O que que acontece que provoca um susto e faz com que você se expresse com cara de susto? Em que momento, o que que acontece com você que te deixa com expressão de choro, que provoca choro em você? Vamos pensar um pouquinho sobre isso? Converse com a mamãe sobre os sentimentos, as ações que acontecem com você, que provoca algumas expressões de medo, de felicidade, de susto, de zangado, né? Quando é que você fica zangado? O que que acontece com você que provoca o seu humor de zangado, né? Conversa com a mamãe sobre isso. Depois, como a tia Lu falou, atividade no livro Histórias em Cena, do mascote cor-de-rosa. Lá na página 37. Lembra que eu falei com vocês que nós íamos lembrar da história da Chapeuzinho? Sim. Por quê? Porque lá na história da Chapeuzinho, existem dois momentos que nós podemos perceber a expressão da Chapeuzinho Vermelho. Aqui, ela está com a expressão de feliz. E aqui, ela está com a expressão, como que está o rostinho dela? Assustada. Quando é que aconteceu isso? Logo abaixo, você tem duas cenas. A cena que o lobo corre atrás da Chapeuzinho, quer devorá-la. E tem a cena onde a Chapeuzinho está indo para a casa da vovó, pelo caminho do bosque, colhendo flores e cantando. Nesta cena aqui, em que ela está indo para a vovó, ela está feliz ou ela está triste?
triste. Ou ela está assustada, né? Assustada. E nessa cena aqui, onde o lobo quer devorá-la, será que ela ficou feliz nessa cena, Maternal 2? Será que nesse momento o Chapeuzinho ficou feliz, contente? Ou ela ficou assustada, com medo? Você vai identificar e vai ligar a Chapeuzinho às cenas que provocou essa expressão na menina, ok? Esta é a atividade do livro. A atividade do caderno você vai fazer sobre as vogais. Vamos lá? Que vogal é esta daqui? A. E esta? E. E esta? I. E esta? O. E esta daqui é a vogal U. Muito bem. Então, no nosso alfabeto, nós temos 5 letrinhas, que são as vogais. Nós temos o A, de abelha, avião, Ana, Augusto, Anne, né? O Arthur. Então, nós temos a vogal A, que tem várias palavrinhas que se escreve e se inicia com a vogal A. Nós temos a vogal E, que também existem muitas palavras que se iniciam com a vogal E. Como, por exemplo, Elise, estrela, escada, Esther, elefante. Viu só? Muitas palavrinhas com a vogal E. E a vogal I. Com a vogal I, quais são as palavrinhas que começam com a vogal I? Índio, ilha, imã, igreja, Ivo, Ivanete, viu? Nome de pessoas, nome de coisas também, né? E também a vogal O. Com a vogal O também existem muitas palavras com a vogal O. O de ovelha, O de óculos, O de ovo. E olha só, a vogal O também escrevemos nome de pessoas. Oscar, Olinda, nome de pessoa e de cidade, né? Então, muitas palavras nós escrevemos com a vogal O. E a última vogal do nosso alfabeto é a vogal U. A vogal U, nós temos também palavrinhas que se inicia o nome com ela. Uva, urso, urubu, unha. Viu só? Muitas palavrinhas, né? E com essa letrinha, nós também podemos formar nomes de pessoas. Ubiratã, Humberto, né? Humberto se escreve com a vogal U também. E tem Humberto com a letrinha H, tá? Então, as vogais também compõem muitas palavras, né? Assim como as outras letras do alfabeto. E a atividade do caderno é sobre a escrita. Então, você já fez a leitura no início da aula, já fez a leiturinha agora, e agora você vai aprender um pouquinho a escrita, né? Você vai escrever as vogais que estão faltando. Então, você tem, ó, aqui uma coluninha com as vogais e uns balãozinhos indicando as cores. Você vai colorir o balãozinho da vogal O de cor amarelo, da vogal E de cor azul, da vogal I vermelho, da vogal O verde e da vogal U laranja. Então você vai colorir os balãozinhos e antes de colorir, você vai completar com as letrinhas que estão faltando. Para fazer esse complete, você use canetinha, para quando você colorir, não apagar, tá legal? Estas são as atividades de hoje e para o final da aula, vocês vão fazer uma receita bem gostosa de sobremesa com a mamãe, para comemorar o dia da mamãe, tá certo? Bom dia para vocês, boa aula e até amanhã! Feliz Dia das Mães, mamãe!